agora com o deputado estadual Arilson Chiorato, que quando esse partido nasceu em Maringá, eu acho que não era nem nascido, né? É mais ou menos na época, né? Tem muita história para contar, né? Tem. Primeiro é um prazer falar com vocês, parabenizar o trabalho de informação de verdade e imparcial que vocês fazem e dizer que o PT completa 44 anos de transformação da vida do povo brasileiro. É o instrumento de transformação social do povo trabalhador. Partido que lutou para ter a democracia nas diretas e hoje é o partido que mantém a democracia de pé com alguns aliados. E a gente tem feito aí um bom trabalho na luta pelo povo. É verdade que quando a gente fala de Itaipu Binacional, a gente está falando, na verdade, de um outro estado, né? Quase de um Vaticano entre o Paraguai e o Brasil. Tem sua própria, é livre, tem sua própria Constituição, vamos Isso. dizer assim. Mas também é verdade que em todos esses anos, né, de história da Itaipu, e são muitos, a política que está sendo implantada nesse momento para o Paraná é uma política bastante interessante, ambiental, mas também social. É um novo olhar do presidente Lula para Itaipu Binacional, né? Agora tem os 399 municípios, mais 35 do Paraguai, um olhar ambiental, social e de infraestrutura, e que é o mesmo desenvolvimento. Agora chegou a hora da gente retribuir pela Itaipu tudo que o povo pagou pela sua construção. E o Lula tem esse olhar. E um novo governo com novos rumos. Eu quero parabenizar aqui o Enio Verri, que conduz de forma brilhante a Itaipu. Arilson, sei que é complexo, às vezes a gente não gosta nem muito de falar, porque estamos saindo de uma fase bastante delicada ainda, pandemia e outros tipos de pandemia piores, né, do tipo político. Como é a mensagem que você gostaria de deixar para o povo do Paraná, sobretudo aqui para Maringá, né, em que o PT nunca teve assim, uma grande expressão, à parte no momento em que o José Cláudio Pereira Neto, né, ganhou aquela eleição. De lá para cá se construiu alguns paradigmas que precisam ser desconstruídos. Nós temos que fazer um debate. Lembrando que depois do José Cláudio, o Enio quase foi prefeito de Maringá, perdeu a eleição por 3 pontos, eu era um dos coordenadores da campanha dele, mas esse ano o PT disputa com força. Nós temos aqui a filiação hoje do Humberto Henrique, que é nosso pré-candidato a prefeito, um momento muito importante de reconstruir e fazer um debate sobre a cidade de Maringá, que é essa importante cidade do estado, e para nós aqui da MUSEP. Eu, como filho da MUSEP aqui, sou de Orizona, todos sabem, né? Me formei aqui na UEM, cresci aqui junto com Maringá, e hoje eu estou em Apucarana por causa da minha esposa e meus filhos, mas a gente está respirando o norte do estado. Mas em todos esses partidos que se ouviram,